região do Parque das Nações foi a escolhida pelo Miriad para o seu projeto hoteleiro em Lisboa. Desde 2012, o local vem sendo revitalizado e recebendo modernas construções que se destacam na paisagem. E o hotel é um destes novos cartões postais da cidade. Durante muitos anos, Lisboa viveu de costas voltadas para o rio. E, finalmente, neste momento, nós começámos a usufruir da maravilha que nós temos, que é o Rio Tejo. Perto do hotel, temos bastante oferta a nível de restaurantes, bares. Temos o magnífico Oceanário, que foi eleito um dos melhores pela TripAdvisor, um dos melhores da Europa. É um espaço fantástico, único, uma experiência a viver. Estou a falar de tudo à distância a pé. Sai do hotel e vai a pé, uma promenada em frente à Ribeirinha. Nós aqui também temos a emblemática estação de comboio e de metro que foi desenhada pelo Calatrava, que é fantástica, é majestosa. Também temos o Pavilhão de Portugal, que foi desenhado pelo nosso arquiteto Cisa Vieira. A nível da arquitetura é uma zona bastante rica e tem uma oferta bastante variada. A ideia do Miriad Hotel, a localização que ele tem, nós estamos a falar de um hotel que está em cima do rio. Ou seja, é um hotel que a mais-valia é a luminosidade que ele tem, o espaço que envolve a tal misteriosa luz de Lisboa, nós aqui aproveitamos-la ao máximo. Ou seja, quando se entra no hotel, tanto nos espaços comuns, como no bar, como no restaurante, ou nos quartos, a vista é um privilégio. Todo o local onde está tem sempre esta vista e este espaço, esta dimensão que o rio oferece. A ideia da arquitetura do prédio é como se fosse uma caravela, ou seja, um barco que inicia uma viagem, daí ele estar dentro da água e daí ter este conceito todo. O próprio nome Miriad significa sonhar sem limites, ou seja, estar toda a abertura e a dimensão que uma pessoa a entrar neste espaço sente que não há barreiras, que não há nada estanque, tudo é respirar. Muitas vezes, quando estamos aqui, as pessoas entram pelo hotel adentro porque olham para fora para a estrutura e ficam interessadas para ver o interior do espaço e quando chegam aqui, aliás, a nossa ala central, acho que existem milhares de fotografias pelo mundo inteiro com as nossas medusas, porque as pessoas gostam da estrutura, da arquitetura diferente e arejada que o edifício tem. Nós temos 186 quartos, todos os quartos têm vista rio, temos quartos virados para o lado norte e para o lado sul, temos o privilégio de todas as manhãs ver o nascer do sol e o nascer da lua, mesmo em frente. O premium é um quarto que normalmente se localiza no fundo do hotel, no fim do hotel, e tem toda a vista panorâmica que vocês podem ver, ou seja, assim que se abre a porta, supostamente a primeira coisa que se tem, o impacto que tem, é logo a vista posterior. A suíte está dividida entre uma área da zona de estar, que é a sala, depois tem o quarto e o closet com a casa de banho. A ideia, uma vez mais, é não quebrar, ou seja, toda a filosofia do hotel é não haver nada que estanque a luz. Quando entra no espaço tem aquela dimensão de espaço aberto, sem corta luminosidade, sem portas. O quarto conceito é um conceito clean, não, é um quarto que os espaços são abertos, são áreas comuns. A casa de banho tem o duche e tem a banheira separada. Nós no duche temos a vertente do duche chuva, rain shower. Tem a banheira de imersão, trabalhamos com os produtos de aromaterapia. A cama está virada diretamente para o rio, ou seja, tem a tela principal, é a vista que tem. O nosso spa, nós nominamos o spa nas nuvens. Ele está no 23º andar, no último andar, literalmente, porque às vezes há alturas do ano em que as nuvens andam lá a bater perto. E uma vez mais, é um spa aberto, ou seja, quando entra, tem um espaço com uma vitality pool, com uma vista panorâmica, até a sauna tem vista panorâmica, ou seja, está na sauna e está a ver os barcos a passarem no rio. Trabalhamos com uma temática de aromaterapia. É uma vertente muito sensorial, ou seja, relaxar profundamente ou energizar profundamente, tudo à base da aromaterapia. As nossas massagens de assinatura são essencialmente baseadas nessa temática.
temos também salas de tratamento e temos a nossa famosa couple suite, que é bastante requisitada no espaço, com a vista privilegiada que tem. Também tem um jacuzzi, um banho turco e o famoso flutuário, que é fantástico para resolver o problema do jet lag. Também tem uma academia, tem um ginásio, uma academia, que também tem vista panorâmica. Normalmente as academias ou não têm pouca luz, aquela não. Está lá em cima, mas para além da academia, tem cerca de 6 km que pode correr ao longo do rio para os mais arrojados. É fantástico. Nós temos este deck toda à volta no nosso piso térreo, que é o nosso bar, que é um sítio fantástico, em que as pessoas chegam e de repente parece que estão a bordo de um cruzeiro. É muito bom estar aqui um final de tarde, ou até mesmo um café da manhã, tomar aqui com o nascer do sol. É um sítio bastante relaxante. Estamos a falar de um espaço que está inserido numa cidade e é único. Que nós entregamos, acima de tudo, é um luxo que acaba por ser o mais trabalhoso, é o tal luxo informal. É o luxo próximo, o luxo que não impõe, que não intimida. É um luxo em que a pessoa quase que se sente em casa. E esse é o nosso maior desafio e a nossa maior entrega. O hotel é incrível porque oferece uma visão de uma Lisboa diferente, renovada, arejada, que é abraçado por um rio fantástico e que oferece uma experiência única. A arquitetura que o Myriad tem, pelo design, como se fosse uma caravela iniciando uma viagem pelo rio Tejo adentro.